E olha, o governo do estado estima começar em outubro a vacinação em adolescentes do Paraná. Em Londrina, o cadastro para o público entre 12 e 17 anos ainda não foi aberto. A Secretaria de Saúde informou no início da semana que está preparando o protocolo e deve iniciar o cadastro para jovens entre 15 e 17 anos que tenham comorbidades. A princípio, com a vacina da Pfizer, a vacina que está liberada pela Anvisa para utilização neste público. Entretanto, não temos uma data definida. O que a gente já tem orientado é que vamos começar pelos jovens de 12 a 17 com comorbidades e, na sequência, vacinar aqui com comorbidades. Como a gente está avançando cada vez mais em relação à vacinação da população geral, se aproxima, evidentemente, a hora de cadastrar os jovens de 12 a 17. E a nossa equipe já está fazendo todo esse planejamento, esse levantamento, para que, quando for o momento, rapidamente a gente disponibilize essa ferramenta para a população. Rolândia anunciou ontem um cadastramento da faixa etária de adolescentes. Cambé ainda não tem previsão de iniciar esse procedimento. Ibiporã foi o primeiro município da região a abrir o cadastro na semana passada. A estimativa é de que o município tem em torno de 5.500 pessoas desse público. Muitos não perderam tempo e já registraram os dados. Fiz o cadastro, o meu filho, que ele tem 16, e minha filha, que tem 13. Já é um avanço. Sim, muito bom, porque só o cadastramento a gente já fica com uma expectativa boa, né? O cadastramento está sendo solicitado acima de 12 anos para que nós possamos fazer um planejamento para quando a determinação da vacinação chegar, nós sabermos o que é que vamos fazer, como vamos fazer e aproveitar com mais rapidez, com mais agilidade o emprego dessas vacinas. A intenção do governo é iniciar a vacinação dos jovens menores de idade em outubro. Mas a Secretaria de Saúde do Paraná reforça que esse público só começa a ser imunizado depois que toda a população com mais de 18 anos complete o ciclo de duas doses contra a Covid-19. Vai começar pelos adolescentes de 17, 16 e assim por diante. Mas ainda não recebemos nada oficial, não tem prazo de iniciar. A única coisa sinalizada pelo Ministério da Saúde realmente é que precisa finalizar todos os adultos acima de 18 anos. O Paraná tinha essa expectativa, né, de finalizar 80% da população acima de 18 anos até o final de agosto. E no Paraná, em geral, a gente conseguiu atingir isso com duas semanas de antecedência. Esperamos, né, que os adolescentes possam ser vacinados também urgentemente. O número de pessoas que estão contaminadas pela Covid tem aumentado de novo, pessoal. Tem aumentado. Mas vamos lá, daqui a pouco a gente vai comentar muito mais a respeito disso, né? A respeito de vacinação, a respeito de Covid-19, já já.